é gravado numa terça-feira. Tô gravando vídeo todos os dias durante esse mês inteiro até o dia do Enem. Ou seja, Easter Vlogs todos os dias. Hoje faltam 4 dias pro Enem. No caso, no título tá escrito 3, porque eu tô gravando na terça, mas eu vou publicar no quarto. Deu pra entender o que eu tô fazendo? Alexa! 3 de novembro de 2024, em 4 dias e 12 horas. Bom, gente, hoje, como vocês puderam ver no começo do vídeo, eu não fui pra escola. Eu acordei com muita alergia no olho, assim. Tava ardendo muito e eu burra ainda, gente. Na minha cômoda, eu tenho um colírio, porque como eu tenho sinusite e rinite, meu olho ele sempre tá ferrado. Eu tenho colírio e neossoro, porque eu também sempre tô entupida. Só que aí, eu, zonza de sono, fui pegar, eu botei neossoro no meu olho, entendeu? Acabei não indo pra escola, porque realmente eu não tava conseguindo ver direito, porque tava ardendo tanto que eu tava com o olho fechado o tempo inteiro, então eu não consegui ir pro colégio. Ontem, isso aqui não tem nada a ver com estudos do Enem, mas eu quero falar, porque eu me senti orgulhosa. Ontem, de noite, eu assisti um filme que eu tava com muita vontade de assistir há um tempo, que é A Substância, aquele filme que tá bem famoso no TikTok. Eu amei, mas não é isso que eu quero dizer pra vocês. Se vocês quiserem, eu até posso dar minha opinião nos comentários. Se alguém quiser perguntar, eu posso responder sem problema nenhum. Onde eu assisti o filme na internet, não tinha nem opção de dublagem, também não tinha opção de legenda. Nem a legenda em inglês e nem a legenda em português. E eu literalmente assisti o filme do jeito que ele veio ao mundo, entendeu? Eu vi o filme sem legenda, sem dublagem, literalmente só a fala dos atores. Então, assim, eu me senti bem orgulhosa, porque eu realmente estou provando que meu inglês ele tá bom, que as minhas aulas de inglês elas estão servindo pra alguma coisa, porque eu consegui entender o filme inteiro. Enquanto eu estava vendo o filme, eu também estava fazendo crochê. Então, eu não estava 100% focada no filme e mesmo assim eu consegui compreender tudo que estava acontecendo. Outra coisa que me orgulhou ontem, mas é isso daí sim tem a ver com o Enem, e ontem eu tava fazendo 45 questões de humanas, como vocês viram no vídeo anterior. E eu acertei 40 de 45. Eu tô bem orgulhosa por causa dessa quantidade de acertos. Isso me deixou mais relaxada pro Enem. Tipo assim, não relaxada no sentido de ignorar as minhas responsabilidades, mas sim menos nervosa. Eu acho que no dia eu vou estar bem nervosa, tá? No dia eu acho que é inevitável alguém que esteja fazendo vestibular pra valer sem ser treineiro. Vou ficar nervoso quando vai fazer o vestibular, porque é uma coisa que dá um nervoso, entendeu? É inevitável, não dá pra aguentar. Hoje eu quero fazer uma redação e eu quero fazer 45 questões de linguagens. Na verdade, eu quero fazer 40, porque eu fiz as 5 questões de inglês ontem. Eu tô refazendo o Enem de 2018, se eu não me engano. Porque eu já fiz todos os Enems de 2023 até 2019. Eu já fiz todos os do primeiro dia. Então, assim, eu vou fazer de 18 pra baixo, porque eu não tenho mais o que fazer, literalmente. Eu quero fazer uma redação, porque eu não fiz ainda essa semana. Ontem eu não fiz só 5 questões de inglês, eu fiz umas 3 ou 4 de linguagens. Tipo, ah, sei lá, não sei, mas enfim, eu vou fazer a maior parte hoje, né? Vamos embora pro vídeo e vamos estudar. Amigos, ainda são 1h09 da tarde e por algum motivo eu não consigo fazer nada até 2 horas. Não sei porquê, eu acho que pelo fato de no meu dia a dia eu começar a fazer as coisas depois da escola nas 2 horas da tarde, eu acho que eu acabei me acostumando, meu corpo acabou se acostumando a fazer as coisas só 2 horas. Então assim, eu acho que pra também não ser completamente à toa, porque eu literalmente, gente, tô fazendo nada. Eu tava vendo um vídeo do YouTube da Mac, inclusive eu amo muito ela. Só que assim, eu não tô fazendo nada, eu tô há mó tempão aqui parada, eu tô tipo assim, desde as 10 horas da manhã sem fazer nada. Eu vou parar pra ler, porque faz muito tempo que eu não leio. E eu comecei Cinder há um tempão e eu tava adorando o livro, só que eu acabei deixando de lado justamente por causa do Enem. Então assim, ó, só tô em 52%. Sendo que o livro, ele é bem curtinho. Então, de acordo com o Kindle, eu só tenho 3 horas de leitura aqui. Não vou terminar hoje, gente, obviamente, eu não vou chegar nem perto. Só que eu vou colocar uma musiquinha na minha Alexa. E é isso aí, quando der 2 horas eu volto pra ver o que eu vou fazer. E é isso aí. Thank you.
Me senti, acho que esse foi top melhores elogios que eu já recebi. Olha ali, a Yas colocou. Queria ter uma Clara na minha cabeça na hora da redação, porque eu tava lendo pra eles que eu escrevi até o desenvolvimento 2. Obrigada, Yas, aumentou a minha autoestima. Bom, gente, eu falei pra vocês que hoje eu queria fazer redação. Pois é, comecei. Porque se eu fosse deixar pra mais tarde, eu não ia fazer porque eu ia ficar com preguiça. Eu ainda não terminei, porque eu fui terminar a live agora e porque minha mãe tá chegando. Ontem, se eu não me engano, eu falei isso no vlog, não lembro, mas a minha mãe, ela foi fazer uma cirurgia. Não foi nada demais, mas ela vai voltar pra casa hoje e ela tá voltando já, então eu terminei a live pra poder esperar ela. E eu não fiz muitas questões, porque assim, eu no começo da live, quando eu tava fazendo as questões, eu tava um pouco desatento, tava tipo assim, sem concentração. E já que eu estou estudando, eu prefiro deixar de estudar, tipo, não estudar, né, mas deixar de fazer questões quando eu tô desatenta, porque aí eu não tô levando nada pra, na minha cabeça, eu tô só me cansando. Deu pra entender o que eu quis dizer? Não sei se vocês concordam comigo, mas é assim que funciona a minha cabeça, pelo menos. Mas é isso, agora eu vou lanchar. Ah, mas você já comeu sucrilhos. Eu não tô nem aí. Gente, o neném, meu filho, estava meio doente. Tava triste ontem porque tava doente. Ele tá mais animado hoje. Ontem ele chega e tava com o rabinho entre as pernas, sendo que ele sempre tá com o rabinho pra cima. Cachorro me deixa desesperado quando fica doente, porque como o cachorro não fala e meu organismo não é o mesmo do cachorro, eu fico desesperada, que tudo que o cachorro fica... Ah, o cachorro já não fica andando. Já acho que é câncer, que é tudo de ruim, porque eu não entendo cachorro. Tá me ignorando? Pode comer, eu deixo. Gente, meu lanche são pães de queijo. Tipo assim, eles estão meio torradinhos, né? Estão meio duros. Mas eles estão gostosos. Eu dei uma mordida aqui. Por dentro eles estão normais. Só a casca também está... redação, ela nunca vai até o final das linhas. Eu sei que isso pode ser um problema, mas enfim. E essa caneta, eu já falei isso em um vídeo, eu adoro ela porque ela é muito bem pigmentada, que é a Compacto 2000, top 2000. Só que ela me deixa manchada, sempre. Mas eu gosto dela pra fazer redação, porque minha redação fica assim, ó, com a tinta, ó, lá no talo. Mas enfim, vou enviar para o Ferreto. Eu não sei se vai dar tempo de sair a correção, porque normalmente a correção sai só, tipo, uma semana depois. Eu não gosto disso. Meu único apontamento de defeito. Você sabe que eu sempre finalizo de uma forma capenga. Deus, pegou meu cabelo. Eu sempre finalizo quando eu tô lá no final do dia, porque eu ainda tenho que dar tempo de eu editar, fazer thumbnail, fazer a descrição do vídeo. Então, assim, vocês sabem que eu sempre termino num caos completo. Mas foi isso o vídeo, gente. Eu nem sei se eu tenho muita coisa pra falar agora. Hoje eu só fiz a redação e fiz, tipo assim, umas duas, três questões de linguagens, porque eu não tava conseguindo prestar muita atenção. Só que, assim, eu até falei isso na live que eu fiz hoje, que... Eu quero tentar pegar mais leve durante essa semana, porque eu tenho medo de pegar pesado. E aí, justamente no dia do Enem, eu acabar tendo um burnout, sabe? Ou, tipo, pirar pelo fato que eu me estressei a semana inteira, me esforcei a semana inteira. Então, eu tô tentando pegar mais leve essa semana. Eu assisti ontem o filme que eu queria. Tava assistindo Outer Banks com a minha mãe a quarta temporada, porque, pra quem não sabe, eu adoro Outer Banks. Eu amo muito. Mas foi isso, gente. Muito obrigada pelo vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Apareçam aqui amanhã que vocês podem ter certeza que vai ter vídeo novo aqui no canal. É isso. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!